Om Sadashiva Samarambham Shankaracharya Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam. Estamos chegando ao final da nossa aula, né, do nosso texto. E eu acho que hoje a gente termina ele, né? Pensei na aula que vem a gente fazer um resumo dele. O que vocês acham? Interessante? Uhum. Né? Fazer um resumo geral, esclarecer qualquer dúvida, comentar, conversar sobre esse texto no geral. E principalmente os frutos, né? Desse entendimento aí, que eu acho que é mais interessante ainda. Então, vamos voltar então um pouquinho só nessa etapa final, né, do texto. Então a gente está ali no verso 28, 29, né, onde a gente parou. A gente tem hoje para fazer 30, 31 e terminamos o texto. Ainda existe uma outra parte desse texto ainda, né? Pois é, o Swami Paramartana ainda coloca mais ainda uns versos, mais uns 15 versos ainda, né? Porque esses versos dependeram, né? Tem o Trig Drisha com 21 versos, tem ele com essa forma que a gente está fazendo, 31, né? E tem uma versão mais maior ainda, né? Porque são versos também que vão sendo adicionados, né, ao texto, né? Tem versos, por exemplo, esse último aqui é de Upanishad, então tem coisas que vão sendo adicionadas, né? E aí, dependendo da compilação, você tem o texto, né, de uma maneira maior ou menor. Muito bem, então, retomando, a gente está falando da meditação, né? Mais basicamente de Samadhi Abhyasa, né? Ou seja, da prática de Samadhi. Então essa prática pode ser de dois tipos, né? A prática deliberada pode ser de dois tipos e você tem um terceiro tipo, né? Que seria quando essa prática torna-se automática, quando você não precisa mais pensar nela, né? Que seria o Nirvikara Upakara Samadhi. Isso não depende da pessoa, né? Então isso tudo a gente já comentou. Então você pode fazer o quê? Os dois tipos anteriores, né? Um tipo, primeiro, é o Antara Samadhi, ou seja, é o Samadhi interno. Esse tipo pode ser de dois, né? O interno pode ser de dois tipos: associado a palavras e associado a pensamentos e depois associado a palavras, né? Qual é a prática envolvida? Muito simples. Primeiro eu foco minha atenção nos pensamentos. É um mudar o foco da atenção. Isso é meditação. Na meditação é mudar o foco da atenção. Então eu mudo o foco para os meus pensamentos, né? E me coloco no lugar deste observador, né? Do observador último, não do ego que está observando, né? Mas dessa consciência que ilumina todos os pensamentos, que dá vida aos pensamentos. Isso ficou bem claro anteriormente quando a gente estudou o texto, né? Que a gente isolou essa testemunha última, né? Você tem um fator que é o objeto absoluto. O que é o objeto absoluto? É o mundo. Depois você tem os sentidos. Os sentidos, eles podem ser observador ou observado, sujeito ou objeto, dependendo do ponto de vista. Com relação ao mundo, ele é sujeito, que vê o mundo objeto. Com relação à mente, ele é objeto. A mente é sujeito, os sentidos são objeto. Uhum. Né? A mente também. Né? Com relação, do ponto de vista da mente, existe um observador, Sakshi, que é o observador último. Né? Então, Sakshi observa a mente observa os sentidos. Né? Quando eu digo observa, eu estou falando vê, ilumina. Né? E você tem um observador absoluto, que é Sakshi. Esse não é visto. Ninguém ilumina Sakshi. Então a gente vai do mundo, objeto absoluto, até Sakshi, observador, iluminador absoluto. Então esse iluminador absoluto é onde eu foco minha atenção agora. Então eu saio dos pensamentos, foco nos pensamentos. Eu falo, pera aí, quem está dando vida a esses pensamentos? Eu, Sakshi, consciência.
E eu foco a atenção nisso, reflito sobre isso. Né? Refletir é o quê? É pensar sobre isso. Então aqui não existe estado sem pensamento. Não é um samadhi que eu não penso em nada. Nunca foi, esse não é o objetivo do samadhi. A gente está fazendo isso agora. Exatamente. A gente está refletindo. Né? A gente tá... E é engraçado porque essa é a prática principal do Vedanta. Né? Ouvir, né, o ensinamento. É aí que acontece. É aí que a coisa acontece. Inclusive, tudo isso aqui, todo, até o Nirvikara Upakasamadhi, até o próprio Nirvikara Upakasamadhi é uma preparação. Até o próprio Nirvikara Upakasamadhi. Você acha que isso é iluminação absoluta? Não, é uma preparação, porque daí realmente você está preparado para ouvir e entender. Até isso as escrituras nos falam. Então não termina ali. Por quê? Porque isso é, não depende de você, Nirvikara Upakasamadhi. É uma questão de momento. Né? Você foca a atenção nos pensamentos. Certo? Depois, foca a atenção na testemunha, que dá vida aos pensamentos. E depois você usa as palavras do Vedanta, das Upanishads, para dar significado, para aprofundar essa reflexão. Então você usa as palavras que designam a consciência, né, que apontam para essa realidade, que é a consciência. Sobre tudo isso nós já falamos, né? Mas o que é importante para finalizar é só terminar a parte externa. Né? Então, voltando só para a parte interna, depois quando essa prática ela é bem conduzida, né, e ela é repetida bastante, muitas vezes, você ganha momento, né? Então é só capacidade mental. Então o que acontece? Essas palavras, que são nada mais do que você próprio, elas começam a agir a nível subconsciente. Né? Ou seja, o ego não precisa deliberadamente pensar sobre isso. Né? Ela funciona mesmo com o ego inoperante, dormente. Assim como, né, quando você está no sono profundo. Ali não tem um ego ali, mas tem a consciência. Só não tem o quê? O conhecimento. Esse é um estado diferente. Nirvikara Upakasamadhi não é igual ao sono profundo. Porque ali sim existe conhecimento. Ali é um pensamento, um vritti, que funciona a nível subconsciente e não para. O importante é dizer que mesmo esse estado não é moksha. Moksha é o entendimento correto das escrituras. Entendimento. Não é um fato mágico que acontece. É um entendimento claro, convicto. Né? Isso acontece quando? Ouvindo. Você ouve, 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 até que você fala, poxa, entendi. Né? Entendi de verdade. Claro que as coisas são juntas, né? Você ouve, você reflete, depois você assimila, depois você medita, vai, uma coisa, né? Funciona dessa maneira, né? Mas no Vedanta disse o seguinte, a prática principal é Shravana. Depois você tem dois membros auxiliares, que é o Manana e Nididhyasana. Isso é auxiliar, principal é Shravana. Isso é o que o estudante Vedanta faz, né? Todos os dias. Ouve o ensinamento até entender. Então, passando agora para o que a gente chama de Bahya Samadhi, nós temos a meditação com foco nos objetos externos. Então, a gente tem qualquer objeto como objeto da meditação. Não achar a palavra melhor. Qualquer objeto vai ser objeto da nossa meditação. A gente vai focar a atenção em qualquer objeto, né? De olhos abertos. Pode ser uma pessoa, pode ser um animal, pode ser a chama de uma lâmpada, pode ser qualquer coisa. Não importa. O que importa é saber o quê? É mudar o foco da atenção do objeto, que nada mais é do que um nome e uma forma, para aquilo que sustenta esse objeto, que é a pura existência. Então, tirando nome e forma, o que sobra?
pura existência. Que, claro, é consciência e plenitude. Mas é, para essa prática é mais fácil. Para um objeto eu pensar na sua existência. Né? Internamente é mais fácil eu pensar na consciência que sustenta, que dá vida. Né? É uma prática. Então eu separo, ou seja, eu faço. Eu tenho que ter o discernimento capaz de separar, né? De analisar. E ao mesmo tempo que eu não consigo fisicamente separar um objeto de sua existência, intelectualmente eu consigo. Intelectualmente. Esse é o trabalho. Intelectualmente, eu falo, esse objeto existe por causa da pura existência que o sustenta. Depois eu uso o quê? As palavras, novamente, que designam, que falam sobre essa existência. As palavras do Vedanta. E aí eu faço o quê? O mesmo trabalho. Né? Eu dou nome para aquilo, eu assimilo o significado de pura existência. O que é isso? As palavras são as mesmas? Sim. Então, são as mesmas porque... São as mesmas. Exato. É um som. É tudo é um. Então eu penso nas mesmas coisas. Né? E o que é importante sobrar de tudo isso? Por que esse trabalho? É um trabalho de viveka, é um trabalho de discernimento. Né? O discernimento é muito simples, você tem que separar o que é atma de anatma. Né? Qual a realidade de Brahman, qual a realidade do mundo. Né? Essa é a prática. E depois, claro, quando você ganha de novo esse momento, né? quando esse pensamento age sozinho, automaticamente a nível subconsciente, isso é Nirvikalpa Kasamadhi. Ou seja, você não precisa mais ficar lembrando disso a todo momento. Esse é um pensamento que você assimilou, ele funciona a nível subconsciente. Agora, uma coisa importante, Nirvikalpa Kasamadhi não é algo que você tem que batalhar para atingir. Não precisa. Você pode praticar só os primeiros dois tipos. Né? Porque o Nirvikalpa Kasamadhi, ele vai acontecer se assim Deus quiser. Isso depende de muita coisa, né? Quando ele quiser. Porque depende do Prarabdha, depende de um monte de coisa. Né? Depende do seu estado nesse momento, mental, impurezas ou não que você tenha. Não dá para saber esse tipo de coisa. E a pergunta que surge é: tudo bem, depende do meu karma, né? Agora, e se por um acaso eu nunca atingisse Nirvikalpa Kasamadhi? Eu não tenho saída? Tem. Não é necessário, não é obrigatório, né, você atingir Nirvikalpa Kasamadhi para eu entender o Vedanta. Não precisa. O que precisa é entender o ensinamento, com clareza. É muito simples. Entender a sua verdadeira natureza. Por quê? Porque é um engulho, digo. Mas se você atinge, você está preparado para entender. Mas você pode entender se está preparado pelo Nirvikalpa Kasamadhi? É mais um tipo de preparação. Ou seja, seria uma... preparado de outra forma, talvez. Exato, exato. Por quê? Porque, na verdade, é uma lembrança constante, na verdade. Você pode chamar dessa maneira. Você pode dizer que você não precisa lembrar a todo momento. Né? É um pensamento que funciona direto na sua mente. Né? Mas tem muita coisa envolvida aí. O ensinamento não é só isso. É você só pensar, eu sou um ser uno, indivisível. E tá, você nunca esquece disso. Ótimo, isso facilita muito. Depois você vai ouvir uma aula e você tem esse pensamento como pano de fundo de tudo, né? Que você tá pensando. Isso ajuda. Né? Mas não, é uma prática. Entende? Toda prática é envolve ajuda. Preparação. Implica preparação. Né? É uma ajuda. Vamos usar como ajuda também nossos versos aqui, para ajudar a gente. Então a gente terminou aqui no 29, que diz o seguinte: a total quietude interna devido à experiência de plenitude é o terceiro tipo de meditação, como prescrito anteriormente. Deve-se sempre utilizar o tempo
seu tempo na prática desses 6 tipos de meditação. Aqui ele fechou. Uma coisa muito interessante que ele está falando, que é uma lembrança, é isso é uma prática. Uma prática é para fazer. Né? Não é algo que você estuda e fala, ah, eu entendi muito bem, agora eu ganhei alguma coisa. Não, não ganhou nada. Só vai ganhar se fizer. Né? Se você for lá realmente sentar, fechar os olhos, agora eu vou refletir, vou meditar, né? nessas verdades, né, que eu aprendi. Tanto a nível interno quanto externo. Com isso ele fecha, né, isso aqui. Então ele diz que essa quietude interna, ela vem o quê? Da experiência, né, de plenitude. Você sentir-se completo. E isso é o Nirvikalpa-kassamadhi. Muito bem, com isso a gente fecha. Esse verso nós falamos na aula passada também. Né? Mas o importante é dizer que este samadhi, Nirvikalpa, não é compulsório, não é obrigatório, né? Você conhecer, você não obter. Né? O entendimento, sim. O entendimento é que é a autorrealização. Nada além disso. É entender. Mas ele acaba sendo inerente, né? Na verdade, ele acaba acontecendo, né? Se a pessoa entende, ele sim. Vai acontecer. É, mas não especificamente na prática, desse vamos dizer, jeito. É, desse jeito. É. Aqui ele está contextualizando numa prática de meditação mesmo, uma prática, né, a ser realizada. O que acontece então? A ideia é sempre o quê? Nas práticas todas preparatórias, refinar o intelecto. E por que você refina o intelecto? Para melhor shravana. Para melhor shravana. É assim, né? Exato. Então, o processo é esse. Né? É mais uma prática. Uma prática super importante. Né? Não é o fim, como algumas, né, algumas escolas dizem. Né? Que o samadhi é o final. Acabou. Ali você se torna um com tudo. E acabou, ponto final. Não, não pode Começou. Ser. É, não pode ser. Porque ser um com tudo não é exatamente igual a entender quem você é. Né? Porque seu ego fica dormente, você é um com tudo. Não, mesmo você não sabendo, você já é um com tudo. É, sim. Né? Você sabe. Muda para aquele que sabe, que a partir de algum momento sabe. Né? Exato. Porque não pode perder de vista também qual a causa do sofrimento. O que é o samsara? É a identificação. É a ignorância. A ilusória separação. A ilusória separação também. Do ponto de vista daquele que descobre ou passa a entender, muda tudo. Se muda tudo, absolutamente. Do ponto de vista do ser é que não muda nada. É, o ego, pro ego é tudo. Pra Brahma não é nada. Não. Porque é sempre um jogo de ego aqui, né? É o ego que busca. Sim. É o ego que vai atrás. O buscador é o ego, né? Por isso que o entendimento é puramente intelectual. E é muito, muito, muito... Já falei que é muito. Sutil. Muito. Muito. Mas muito. Por isso que o refinamento é muito importante. Porque é tão sutil que se você parar para pensar, o Brahma não é nem eu. Tá parado para pensar nisso? Em que sentido? Vou explicar. Arrancar aqui o ego, se você pudesse tirar a consciência de arrancar, o que sobra? Matéria inerte, sem consciência. Essa matéria não pode dizer eu, ela não pode clamar isso como eu. Quando você junta Brahman com, né, arrancar, aí sim você diz eu. Se você tira arrancar de Brahman, não tem nem eu. Você entende? Porque só existe eu quando existem outros. Outra coisa. Isso que é muito sutil.
Então, essa preparação, ela é realmente fundamental, é a coisa mais importante, onde a gente tem que colocar todo o esforço, né, em refinar o intelecto, refinar, refinar, purificar, purificar. Por isso que, porque essa tradição faz japa, faz, né, rituais, um monte, por quê? Isso tudo tem um sentido. Muitas práticas diárias, né, se puder gastar um dia nessas práticas. Aqui ele diz, utilize o seu tempo nas práticas para inverter o jogo. Porque a gente tem que inverter esse jogo. Né? Por enquanto, nós somos buscadores, né, que de vez em quando a gente veste o papel do devoto, do sujeito espiritual. Tem que ser o contrário. A gente chega numa hora que, entende? Somos pessoas, né, totalmente voltadas para o lado espiritual, que a gente veste os vários papéis na sociedade. Isso é inverter o jogo. Então, por quê? Porque é uma inversão total. Por isso que você estava dizendo, né, Rodrigo, que muda tudo, é claro, porque você vira outra pessoa, né, que não é nem uma pessoa, é outro ser, é a descoberta de outro ser. Como que não vai mudar? É, não é mais o diva querendo ser Brahma e é Brahma brincando de diva, né? Exato. Não é um ego que tem uma consciência. É uma consciência que tem um ego incidental. Tem uma manifestação. É totalmente diferente. A consciência que tem um ego. É, que manifesta-se como o ego. Manifesta-se. Manifesta-se. Através do ego. É, pode dizer também, mesmo, né? Através também do ego. Né? Por quê? Porque tudo é consciência, existência, plenitude, tudo. É a única realidade. Mas a gente tem uma mente capaz de analisar, de separar. É uma mente, isso é um atributo, né, da nossa mente. A mente pode fazer isso. Mas é que a gente se identifica com a mente. Aí que tá. A gente se identifica, a gente diz, eu sou a mente, eu estou separado. E desse ponto de vista, não dá para entender a realidade. Desse ponto de vista não dá para entender. Então eu preciso ganhar um outro panorama, né, uma mudança de paradigma, de panorama, de visão. Né? Eu vou mudar o jeito de eu ver as coisas. Né? Então, esse é o entendimento correto, né, dessa parte do texto. Vamos para o verso 30. Quando a identificação com o corpo desaparece e o ser supremo é conhecido, aonde quer que a mente vá, lá haverá a experiência da meditação. Aquilo quer dizer o quê? Que eu não vou perder a referência de quem eu sou, depois de conhecer o ser. Conhecer quem eu sou de fato. Então, percebe que uma coisa implica a outra? Né? Então, se eu conheço quem eu sou, se eu conheço o ser, se eu conheço o Satchidananda, eu me clamo, eu posso fazer isso, né? Essa é a última etapa do trabalho. Eu posso clamar que eu sou esse ser que eu estudei, que eu conheci. Né? E eu entendi que eu sou de fato ele. Eu sou aquilo, né? Eu sou aquilo que falam as escrituras, né? Eu sou aquilo, eu sou isso tudo, né? Então, obviamente que eu não posso ser mais uma coisa limitada, pequena, carente. Não posso, né? É incompatível. Não posso ser mais o ego, corpo-mente. E aí eu deixo isso aqui funcionar, entende? Eu permito, né? Eu relaxo. A gente estava na meditação falando, relaxa, não tem, né, tá tudo bem, tá tudo tranquilo, tudo está sendo cuidado. E é verdade. Né? Porque essas coisas estão acontecendo na consciência. Tudo isso acontece na consciência. Na manifestação da consciência. Aí alguém pode dizer, não, mas olha só, quando eu bato o pé na quina da porta é muito real. Eu sinto dor. E eu fico triste.
e eu sofro. E, pois, esse é o nome de samsara. É isso, é essa identificação. É isso. Um bebê, quando está com cólica, a gente acha que ele está sofrendo um absurdo. Ele não está sofrendo. Ele está reagindo a um estímulo fisiológico. A gente que sofre de ver ele chorando. Ele está só chorando. Ele não se identifica ainda com aquele corpo. Quando ele acabou de nascer. Ele está chorando. Ué, acabou de nascer. Já que o corpo está chorando, né? Que é, na verdade, assim como a pessoa cresce, o corpo que chora, o corpo que reage. Né? Aí quando tem a identificação é que muda. Exato. E a gente, o que a gente aprende? Né? Como a identificação é tão forte, a gente iguala, né, dor do corpo, né, biológica, com dor da mente. Sofrimento, né? Exato. Sofrimento emocional, que é a mente sofrendo. Então uma coisa não é igual à outra. Sentir dor, não tem problema nenhum nisso. Mas o meio vai treinando, né? Claro. As pessoas vão dando nomes e a gente vai reconhecendo como se fosse perfeito. O próprio os nomes que... Exatamente. É. Por comparação. Por hábito e comparação. Né? Então, poxa, a pessoa fica triste, minha mãe fica triste, meu pai fica triste, todo mundo fica triste, eu também fico triste. Tem que ficar. Tem que ficar, senão você não é nem saudável. É. Você não tem um intelecto saudável, né? Você tem que ficar triste. Então a gente encara que a tristeza é parte da vida, que a gente tem que sofrer, e a vida é assim mesmo. A gente pode se imitar, né? Eu acho que até isso é legal do ensinamento, que incentiva você a viver como mestre, né? Para ver como um mestre reage àquela situação de dor, de dificuldade. E essa aqui é a grande vantagem do satsanga. É, ou seja, ver, né, de perto, né, pegar por osmose, né, que a gente fala, essas coisas. Né? Por quê? Porque o hábito é muito forte, a identificação é muito forte. E a gente precisa aprender isso de uma maneira ou de outra. E nada melhor do que observando, do que convivendo. Essa é a maneira mais fácil, mais imediata da gente entender. O Vedanta é um exercício espiritual. É. Uhum. É uma ferramenta mesmo. Uhum. Né? É um conjunto de ideias, né? Uhum. Funciona como um antídoto para esse conjunto de ideias que te limita. Uhum. Então é um conjunto de ideias que vem e se encaixa perfeitamente. Né? Como um antivírus. É um antivírus. Vai ligando os elos. Antivírus, mas é antivírus daqueles bons mesmo, que você roda ele e ele arrebenta com tudo que tem lá. Põe tudo na quarentena, acaba com... Põe você na quarentena. Põe até ganhar, põe você na quarentena. Fica lá na quarentena até aprender. É um espelho gigante. É um espelho mesmo, é que não deixa passar nada, né? Nenhum pedacinho da sua personalidade. Né? É claro que a implicação dessa identificação é brutal, porque é entender que você é completo. Perfeito. Com corpo ou sem corpo. É muito profundo. Isso, né? Na presença ou na ausência do corpo e da mente, você é completo. Não te falta nada. Então o que é uma dorzinha que você sente? Né? O que é? É muito maior essa realidade do que uma simples dor. Né? Já pararam para pensar no efeito que tem um tapa? É uma coisa interessante a gente pensar. Tapa em português? Tapa. Bofetada. Bofetada. Não é o tapa espanhol, não. Que eu... Não, não é tapa. Nem em sânscrito. É, nem em sânscrito. Não, tapa mesmo. Isso aqui, ó. Pra filmar, né? Tabefe. Bofetão na cara. Veja como o contexto de um tapa é tão diferente. Você pode receber um tapa e achar legal e dar risada. Você pode receber um tapa e ficar... Entende? Qual é a realidade objetiva de um tapa? A dor que você sente no tapa é realmente importante?
Não, é o significado que muda. O contexto que você já está mal, que você está por baixo, a pessoa ainda te humilha, ainda te dá um tapa. Ah, aquilo é o máximo da tristeza. Não tem como ser pior. Você tá, sua mente quer explodir. Fala, não é possível, como esse mundo é cruel, como é que essa pessoa fez isso? Como que isso aconteceu? Como que isso vai acontecer comigo? Né? Se por outro lado você vai observar com os lutadores lá do MMA. Do MMA, eles levam tapa antes de entrar. Pra quê? Pra ficar mais forte, pra ganhar incentivo. Com mais raiva. Com mais raiva, né? Então quer dizer, eles estão acostumados a levar soco, joelhada no estômago, quando ele levar um tapa e fala, graças a Deus que eu tô levando tapa. Isso é uma glória. Um tapa pra mim é uma afaga, é um carinho, né? Ele leva soco, por levar um tapa é gostoso, é uma delícia. Só de ver como é que fica aquelas orelhas daqueles negros. Isso, dos lutadores, né? Do jiu-jitsu, né? Então quer dizer, aquilo ali pra eles é brincadeira. Eu gosto muito desse exemplo dos lutadores, porque... Lutando de nós. É interessante, né? A gente ver como eles encaram essa dor física. Né? Eles treinam a resistência à dor física. Não estou incentivando a lutar nem nada. Estou falando como que a dor para eles é, faz parte do negócio. Faz parte do trabalho. Né? Por que que a gente não pode ter o mesmo pensamento? Que a dor também faz parte de viver, dessa profissão de vivente. Então a dor faz parte do negócio, não tem problema nenhum. Né? Só que as dores aqui, elas podem ganhar um monte de conotação. Né? Então são desilusões, né? é a raiva que te faz mal, é uma preocupação, você fica chateado com aquilo, é uma coisa que uma pessoa te fala. Né? Então, da mesma maneira que os lutadores eles ficam treinando isso, porque se ele chegar sem treino, ele leva uma surra. Se ele subir lá no ringue lá sem treino, ele apanha mesmo. Né? E aí depois ele vai falar, caramba, não me preparei direito. Da mesma maneira, tem que haver uma preparação. Né? Essas são as práticas, as diversas práticas que a gente faz. É tapas, é japa, é tudo isso. Né? Então... E qual que é o mais importante? A gente chegar num nível que essas coisas acontecem mais automaticamente, né? Acontece imediatamente. Ou seja, a lembrança do ensinamento é imediata. Para isso tem que o quê? Meditar e conviver com esse ensinamento o máximo possível. E se preparar da melhor maneira. Por isso a prática de meditação. É uma mente calma, estável, capaz de refletir, né? E ponderar sobre essas verdades. Né? E só uma mente assim pode assimilar uma verdade, né, tão profunda, né, quanto a que o Vedanta propõe ensinar. Muito bem. Então, clamar essa consciência como eu implica em desidentificar-se com o ego. Então, eu não sou mais o ego. O ego é uma roupa, né, um papel que eu visto. É uma roupa que eu visto, né, um papel que eu exerço. Como que a gente pode... sei lá, o ego é o ego quem está dizendo isso. Sim. É o ego quem reconhece que, na verdade, ele é o ser. E aí... fica estranha essa separação de Atma e Anatma. Porque o ego, ele reconhece, ele busca conhecer-se como sendo o ser uno, com pleno e completo, totalidade. Sim. Então, o que é que está acontecendo com o ego nesse processo? Tudo acontece na mente, né? Ele vira um objeto. É a mente reconhecendo que ela é real. É a própria mente reconhecendo isso. Isso pode acontecer. Essa que é a mágica. Né? Sim. Isso pode acontecer, porque eu posso intelectualmente entender isso. Né? Como experiência direta, eu posso me reconhecer como sendo consciência.
Só que aqui é um tipo diferente de experiência, não é essa diferença, essa experiência de objeto, né? Eu saber que eu sou, quem eu sou. Né? Então, outra hora, em outros textos, eu acho que a gente pode esmiuçar para valer isso aí. Né? Isso aí deve ser comentado com mais profundidade. Né? O que é essa experiência de si próprio, vamos dizer assim. Né? Porque às vezes a gente usa experiência sempre para objetos. Né? O que é essa experiência de si próprio? Né? Chama-se a paroksha jnana. Né? É auto-realização. Né? É um reconhecimento imediato de quem você é. Mas acontece que é o seguinte, isso é intelectual. Né? E aquela divisão também dos órgãos internos, né? Uhum. Também ajuda, né? Sim, como quando você coloca intelecto, ego, mente. Né? Também ajuda didaticamente a gente entender. Né? Mas quando você fala, é o ego que faz isso, tá certo? Acontecendo, mas existe um pensamento na sua mente que você pode implantar e dizendo exatamente quem você é, que você entendeu, que você confia e você não tem dúvida sobre isso. É uma separação intelectual. Mas se você fala também, é o ego que está falando isso, é o corpo que está falando também. Sim. É a mente que está falando também. Sim. É todo mundo que está se manifestando por causa da consciência, né? Que é a verdade que está se manifestando através disso tudo. Uhum. Né? Do corpo, da mente, sim, do ego. É, por isso que eu... É a consciência que assume esses papéis. Né? Não, não o ego que assume o papel de consciência, mas a consciência que exerce o papel de ego. Isso. Mas que afasta também. Quando se desidentifica. Eu passei por uma situação assim, isso é o ego. Eu senti Eu assisto, né? O ego, né? Eu assisto ele se manifestando. Mas isso não sou eu. Isso, né? Mas não tem aquela identificação que existia antes, porque tem o entendimento que é a consciência, né? Isso. Então, por isso que é importante saber que fisicamente não pode haver essa separação. Isso a gente falou alguns versos atrás. Fisicalmente não, é igual a bola de ferro, né? São as realidades simultâneas. Vermelha, né? Pegando fogo, incandescente, né? Não dá para separar na prática, na real, isso fisicamente não existe. Mas intelectualmente você entende. É o conhecimento a nível cognitivo mesmo. Né? Você sabe que é daquele jeito. Sabe por quê? Porque estudou e não restou mais nenhuma dúvida. Como você sabe que o sol não sai lá, não viaja e vai para o outro lado, e no espaço de um dia? Né? Na verdade, é uma questão de... é uma instalação do software mesmo, desse vritti que tem que se instalar. E não é uma... não é... porque a gente tem... acho que eu tive muito, durante muito tempo, a ideia, ou de ouvir mesmo outras pessoas falarem essa coisa do... ah, o ego está desaparecendo, ou o ego... não existe isso. O ego está se dissolvendo, ou, na verdade, uma instalação de um vritti ali que vai rodar, e você vai saber que esse ego com o qual você se identificou esse tempo todo, na verdade, ele é só uma manifestação e você não é ele. Exato. É só isso. Exatamente. Que se fala muito, né, em destruir, sim, o ego... Sim. É uma falsa ideia. Não se destrói. Um professor dizendo que quem destrói o ego é uma pessoa que tem alguma doença mental. Sim. Tem algum distúrbio. Tanto que toda a estrutura do ego é necessária para você não ter essa... Não criar, né? Assim, essa, um distúrbio mesmo, né? Claro. Porque senão a pessoa fica uma pessoa não funcional, né? Capaz de lidar, né, com as coisas. Então, quer dizer, continua, o ego continua, não vai acabar até que esse prarabdha se esgote. Né? Mas não há a identificação. Fica no seu devido lugar, né? Mas não há identificação. Mas agora eu viajei, eu fiquei pensando, né? E depois a gente ganha outro. Psicótico, né? A coisa dos nomes. Tá, não deixa de existir, mas assim,
talvez o que a gente esteja considerando aqui, que é, que seria um estado, vou chamar assim, ideal, possa significar que o ser é psicótico para algum profissional da área, sei lá, médico, psicólogo, né? Porque... Ah, não, sim, talvez, na visão, na visão deles, pode ser que eles interpretem. A ideia de Brahman sendo, de a consciência ser uma psicose do Vedanta, assim? Não, é alguém da área. Eles serem mais sãos do que, os psicóticos serem mais sãos, sim, do que nós aqui. Ah. É possível. Eles não deixam de ser a consciência, né? Mas talvez eles não tenham consciência que eles são a consciência. Eles não têm ciência de que são a consciência. Ou talvez tenham. Deve ter todo tipo de psicótico. É, mas tem a coisa do místico, né? Aqueles poemas do o vinho do místico, do Kayan. Ah, sim. Né? As coisas do aquele Sufi também, aquele outro. Nossa, fugiu. Tão famoso. Não lembrei agora. Enfim, essa coisa. Né? Rumi, é. Ah, Rumi. É, essa coisa do louco, né? Do louco, o mais são, né? O louco mais são que tem, né? O cara que entendeu essa. Sim. É porque. Não é possível. É, porque não quando, é engraçado, quando a gente parte para outras tradições e tal, a diferença é que não, o assunto não se esgota ali, né? Não é explicado. Né? O bacana do Vedanta é que propõe, né? E explica até o fim. Por quê? Porque essa é a proposta. É uma ferramenta de autoconhecimento. Não é uma poesia que uns caras resolveram chegar lá e analisar. Essa é a ideia. Os textos explicam exatamente a natureza do ser. Explicam. E isso não é nem os textos, né? Isso aí é uma tradição oral, né? Intuída, né, pelos rishis, então isso aí vem de muito tempo. Né? Mas isso que você falou, que vocês estão falando, é totalmente coerente. Né? Porque todas essas são maneiras de explicar, né, a mesma coisa. De uma realidade que permeia tudo. Né? Existe uma realidade que permeia tudo. E essa realidade é a única realidade. Então como eu posso me separar dela? Não tem sentido. Eu não posso estar separado dessa realidade. Porque eu poderia até pensar, não, tudo bem, existe uma consciência que permeia tudo, isso eu entendi, mas o que eu tenho a ver com isso? Né? Isso é uma coisa também, olha, da mesma maneira que a gente pode entender, a gente também pode não entender. Intelectualmente você pode entender ou não entender nada. Está tudo aqui na cabeça. Né? Mas como você pode estar separado da realidade se só tem uma? Também é tão ilógico isso. É tão ilógico. Né? Por quê? Porque sempre que você pensa, qualquer ideia de consciência envolve eu. Qualquer ideia de existência envolve necessariamente eu. Qualquer ideia de felicidade, de plenitude envolve eu. Qualquer ideia, qualquer conceito, qualquer maneira de se dizer isso. Você não abre a boca sem eu envolvido. Não existe um pensamento sem eu. Nada existe sem eu. Sem eu não tem assunto. Não tem aula de verdade, não tem nada. Não tem mundo. Não tem existência. Não tem existência, não tem nada sem eu. Então eu é a base de tudo. Está, né, intimamente ligado. Né? Agora, esse eu é que vai mudar. A mudança é esse eu, né? Esse eu não é esse ego limitado e tal. Porque se a consciência está em todo lugar, permeia tudo, não tem divisão, né? Não é produto de alguma coisa, não é propriedade de alguma coisa. Então, por que não? Né? Faz muito sentido. Faz muito sentido. E claro que não é, isso não é uma coisa que você pensa lá sozinho em casa e fala, ah, saquei, eu sou a consciência. Não, para isso existe um meio de conhecimento. Brahmana. Isso é o Vedanta. É um meio de conhecimento.
Só serve para isso o Vedanta, né? Não serve mais para nada. Serve para dizer quem você é. Quer dizer, não serve mais para nada. Só isso? Serve para absolutamente tudo. Tudo. Né? Ele dá a preparação. Né? Mas o Vedanta é para isso. Né? Graças a Deus. Para conquistar as outras coisas da vida, né? Artha, né? É Kama e Dharma. Você tem a parte toda anterior dos Vedas. Né? Tem todos os outros mantras. Né? E o Vedanta veio e falou, não, agora ó, já entendeu como funciona essas coisas? Né? Tem uma vida relativamente feliz, as coisas estão boas, agora pode passar para a última etapa, que é Moksha, que é a... Né? Dos puros charitas é o fim, né? É o final, é tudo que a pessoa pode querer, né? Mas e tem necessariamente que passar pelos outros objetivos, né? Principalmente Dharma, que é a maneira de se viver, né? Os valores, isso aí é fundamental, né? Muito bem. Fechando o nosso texto, o último verso. Esse verso é bem poético. O nó no coração é desfeito, as dúvidas são resolvidas e todos os karmas são exauridos quando a visão dele, que é alto e baixo, toma lugar. Isso é uma tradução, né? Quando você vai lá no sânscrito, você entende muito melhor o que ele está dizendo.